suavecito, bien suavecito, bebé. Love.
Bruno? Nuno. Ai, eu tenho na mochila, vou buscar na mochila. Minha querida, não queres partilhar comigo com a Ariane também? Porque eu sou pessoa. Aí está. Aqui tem. Tadã. E acho que eu mando caneta, caneta para ela. Não? Não, não tem a caneta. Como é que chamas? Maria. Não, eu estou aí.